Deus está escrevendo a sua história. Às vezes parece ser tão dura, mas é preciso pra te fortalecer. Não é pra te matar, vai te fazer crescer. Deus pensou em todos os detalhes da sua trajetória. E o que será que Ele está escrevendo agora? Será o dia de você cantar o hino da vitória. Você vai ver, quando o tempo chegar, Deus vai honrar você e vai trocar o choro por um hino de vitória. Vai sobrar motivos pra você dar glória, glória. Preocupa não, toda a tristeza que tem no seu coração dará lugar à alegria que te espera. Persevera e não vai parar, que a ordem do Senhor é pra continuar. Deus está escrevendo a sua história. Às vezes parece ser tão dura, mas é preciso pra te fortalecer. Não é pra te matar, vai te fazer crescer. Deus pensou em todos os detalhes da sua trajetória. E o que será que Ele está escrevendo agora? Será o dia de você cantar o hino da vitória. Você vai ver, quando o tempo chegar, Deus vai honrar você e vai trocar o choro por um hino de vitória. Vai sobrar motivos pra você dar glória, glória. Preocupa não, toda a tristeza que tem no seu coração dará lugar à alegria que te espera. Persevera e não vai parar, a ordem do Senhor é pra continuar. Somente o escritor da história poderá dizer o dia e a hora. Que tudo vai mudar, que a bênção vai chegar. Somente Ele poderá falar. Somente o escritor da história poderá dizer o dia e a hora. Que tudo vai mudar, que a bênção vai chegar. Somente Ele poderá falar. O escritor tá escrevendo a sua história. Somente Ele vai dizer o dia e a hora. O escritor tá escrevendo a sua história. Somente Ele vai dizer o dia e a hora. Está escrevendo. Essa luta, então.
acalma um pouco e me escuta. Pegue os remos e vamos remar. Ninguém vai morrer, ninguém vai naufragar. Esperar uma resposta. Deus sabe muito bem aquilo que te incomoda. É uma questão de tempo para Deus agir. O dia e a hora, Ele quem vai decidir. Não fique aí pensando que o Senhor te esqueceu, porque Ele sabe bem de cada sonho seu. A dor não vai neutralizar a sua fé. Confia.
tudo pode. Nenhum dos teus planos podem se frustrar. A vontade é tua e a minha vida em tuas mãos está. Nenhum dos teus planos podem se frustrar. Nenhum dos teus planos podem se frustrar. Não se frustrarão, não se frustrarão. Os planos de Deus ninguém impedirá. Pode o vento soprar, a terra pode se abalar. Mas os planos de Deus ninguém impedirá. Oh, aleluia. Tu és fiel, Jesus. E nenhum dos seus planos podem ser frustrados. Oh, glória. Pensei pelo fogo, ele não te queimará, pois eu estou contigo, filho, eu estou contigo, filho, eu estou contigo, filho, não temas, filho meu. E se o teu barco parecer que vai naufragar, está balançando pra lá e pra cá, está causando em seu coração, está causando dúvidas, cadê Jesus? Mas olha só quem vem aí, andando sobre as águas, parece que é Jesus. Andando sobre as águas, está dando uma ordem para o vento. Sou eu dono do tempo, sou eu dono daqui, sou eu dono do mar. Sou eu, sou eu, sou eu, sou eu, sou eu, sou eu teu Deus. Sou eu. Te ajudar, ninguém pode te levantar, mas se Deus tem um plano contigo, ninguém impedirá, ninguém pode te ajudar, ninguém pode te levantar, mas se Deus tem um plano contigo, ninguém impedirá. Imagina um homem muito rico e importante, cheio de autoridade, e nada conseguiu fazer.
sua filha adoeceu, o dinheiro não resolveu, a influência não a curou, o poder se tornou inútil na vida de alguém que ele tanto amou. E ele ouviu falar de um certo Nazareno que fazia o que o homem não podia fazer. A esperança acendeu, mas de repente alguém traz a notícia: a sua filha acabou de falecer. E Jesus falou: você só precisa crer. Jesus tem autoridade sobre a morte, sobre a vida. Ele cura qualquer ferida, e ainda que esteja morto, viverá. Todos que estavam lá, a menina retornou à vida chegou, a vida chegou. Abraço teu milagre, a morte foi embora. Jesus está na casa, o choro acabou. Nazareno, que fazia o que o homem não podia fazer. A esperança acendeu, mas de repente alguém traz a notícia: a sua filha acabou de falecer. E Jesus falou: você só precisa crer. Jesus irá fazer milagres.
Deus, uma resposta. Preciso ouvir a tua voz, Senhor. Fala comigo se preciso for. Com os joelhos calejados, sigo a clamar. De madrugada até o sol raiar. Eu não vou me calar. Eu não vou me calar. Como Daniel, eu vou orar. Como Ezequiel, eu vou profetizar.
mundo havia, eu quero adorar. Ah, como Daniel eu vou orar, como Ezequiel eu vou profetizar. Como Davi eu quero adorar, o segredo da vitória eu vou te contar. É de joelhos que eu vou lutar, de joelhos que eu vou vencer. É de joelhos que o céu se abre, Deus manda resposta e me faz entender. Que é de joelhos que eu vou conquistar, é de joelhos que eu recebo o poder. De joelhos eu enfrento o inferno e Deus me faz vencer. Passando pelo vale, estou pedindo a Deus uma resposta. Preciso ouvir a tua voz, Senhor. Falar comigo se preciso for. Com os joelhos calejados, sigo a fama. De madrugada até o sol raiar, eu não vou me calar. Eu não vou me calar. Como Daniel eu vou orar, como Ezequiel eu vou profetizar, como Davi eu quero adorar. Como Daniel eu vou orar, como Ezequiel eu vou profetizar, como Davi eu quero adorar. E o segredo da vitória eu vou te contar. É de joelhos que o céu se abre, Deus manda a resposta e me faz entender. É de joelhos que eu vou conquistar, é de joelhos que eu recebo o poder. De joelhos eu enfrento o inferno e Deus me faz vencer. Eu vou clamar de joelhos. Meu ministério, eu passei por muita coisa em que eu não estava entendendo que era Deus me preparando para viver coisas maiores. A gente não consegue enxergar dessa forma, que às vezes é Deus preparando, nos preparando para viver coisas extraordinárias. E o Senhor me permitiu passar, Ele deixou eu passar por um vale no meu ministério, em que eu falei com Deus: Deus, eu vou botar currículo para trabalhar numa loja de roupa, porque cantar não é para mim. Cantar fora, lançar músicas, eu disse para Deus que não era para mim, porque eu me frustrei com promessas humanas. E eu falei com o Senhor, chorei. Falei: Senhor, eu vou caçar um emprego, porque ministério não tá pagando as minhas contas. E eu preciso viver, eu preciso trabalhar.
E eu não entendia. E eu chorava. E eu chorei uma noite inteira, perguntando para Deus: Senhor, é isso mesmo que o Senhor tem para mim? E ao amanhecer, no outro dia, eu fui cantar em uma casa. E o Senhor, Ele bradou aos meus ouvidos, dizendo: Filha, Tu me ofende quando duvida daquilo que eu falei ao Teu respeito. Tu me ofende, filha, quando você duvida daquilo que eu liberei ao Teu respeito. Tá liberado, não volto atrás. Aleluia. Se Ele prometeu, tá prometido, Ele não volta atrás. E, infelizmente, a minha natureza humana e a minha fraqueza, a minha falta de fé, porque eu entendi que eu não tinha fé suficiente para crer no Deus soberano, porque Ele é imutável. Nós que somos falhos, errantes, e o Senhor falou isso comigo: vai acontecer, mas é no meu tempo. Enquanto isso, eu estou te preparando, te moldando, para te colocar em lugares que você nunca imaginou. E a gente não entende o processo, não entende as dores, mas é necessário passarmos por dores. É necessário sermos provados para no final sermos aprovados como bons soldados do Senhor. Então você que está ao alcance da minha voz nesta noite, talvez passou por decepções humanas, frustrações, desilusões, colocou a sua expectativa no homem, entenda que você depende de Deus e que é Ele que está te escondendo. O Salmos 91 diz: aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Se você está debaixo do esconderijo do Altíssimo, você tem descanso. Então descansa a tua alma nesta noite, porque o Senhor está te escondendo por um propósito maior. Mas no final de tudo, tem honra de Deus para você, tem honra de Deus para tua casa, tem honra de Deus para o teu ministério. Confie, espere, aguarde, suporte o processo de Deus sobre você, porque o nível da aprovação revela o nível da aprovação de Deus para você. Você está sendo muito provado? Aguarde, tem nível de aprovação altíssimo para você. Tem nível de aprovação altíssimo do Eterno sobre a sua vida. E dentro deste processo, Deus está cuidando de você. Sabe por quê? Porque Ele disse que estaria conosco todos os dias das nossas vidas, até a consumação dos séculos. Vocês têm noção disso? Ele disse que estaria conosco todos os dias, até a consumação dos séculos. Ele está contigo, Ele está conosco. Creia nesta noite que dentro deste processo Deus está te escondendo, mas Ele cuida. Alma angustiada, espírito abatido, tristeza no olhar, um coração ferido. Quem te vê por fora não consegue decifrar o contexto da história que você teve que passar. Mas Deus já preparou mesmo no deserto pra te alimentar, rio em terra seca pra te saciar, coluna de fogo pra te aquecer, só pra mostrar que Ele cuida de você. Aquele livramento que você não viu, e sabe, aquela porta foi Deus quem abriu, mesmo você dizendo que Ele não te viu. Olha só o que Ele já fez por você.
impossível é detalhe pro meu Deus, é sua especialidade. Quando o homem diz que não tem solução, o poder de Deus vai além da razão. E confundidos ficam aqueles que desacreditaram das promessas do Senhor. E o impossível torna possível, pois ninguém que Deus determinou. Você verá que ele não falha. Levante as mãos pra receber milagres. Meu Deus vai te surpreender com milagres. E quanto mais difícil parecer para milagres, oh, oh, oh. Nesse problema Deus já decretou milagres. Não se preocupe, você vai viver milagres. A sua história vai ser conhecida em qualquer lugar como uma história de milagres. Baby.
Como folha seca, você foi levado pelo vento da aflição, jogado pra bem longe sem saber a razão. Mas você vai entender que tudo tem um propósito. Deus não te dá uma prova além do que tu possas suportar. Cada deserto é mais um testemunho pra você contar. A sua história vai servir de inspiração pra quem parou de sonhar. A sua vida vai ser testemunho pra levantar aquele que caiu. A sua vida vai ser testemunho pra corações feridos restaurar. E vai ser lindo esse testemunho, a muita gente vai surpreender. E vai ser lindo esse testemunho, todos verão que Deus abençoou você. Como folha seca, você foi levado pelo vento da aflição, jogado pra bem longe sem saber a razão. Mas você vai entender que tudo tem um propósito. Deus não te dá uma prova além do que tu possas suportar. Cada deserto é mais um testemunho pra você contar. A sua história vai servir de inspiração pra quem parou de sonhar. A sua vida vai ser testemunho pra levantar aquele que caiu. A sua vida vai ser testemunho pra corações feridos restaurar. E vai servindo esse testemunho, todos verão que Deus abençoou você. E todo choro que foi derramado vai lavar toda a dor do teu passado. História nova você vai contar, tão linda, tão linda. O tempo agora vai ser de vitória, então seja fiel porque chegou a hora. A sua vida vai ser testemunho pra levantar aquele que caiu. A sua vida vai ser testemunho pra corações feridos restaurar. E vai ser lindo esse testemunho, a muita gente vai surpreender. E vai ser lindo esse testemunho, todos verão que Deus abençoou você. Foi em questão de segundos, eu fui atingida em sequência, eu caí no chão. De cara logo percebi que o meu coração entrou em desespero, acelerou.
Eu tinha que levantar, mas eu tava ferido e sem forças pra continuar. Então um lugar bem seguro eu fui procurar. Dei 3 passos, mas com muita dor eu voltei pro chão. Mas em meio à batalha um me apareceu e deitou do meu lado. Agitou o meu corpo e notou que eu estava muito machucado. Eu tava abatido, sangrando com sede, com fome, com medo. E ele segurou minha mão, ficou bem do meu lado o tempo inteiro. E a cada suspiro que eu dava, ele vinha e falava: não é pra dormir. Me deu um pouco de água, um pedaço de pão pra poder prosseguir. Me disse com tanta firmeza: ninguém vai morrer, ninguém vai desistir. E ele olhou nos meus olhos com tanto amor, me disse assim: é que eu não desisto de você, meu filho. E se for preciso, eu entro no meio da guerra só pra te lembrar que eu nunca desisto de você, meu filho. E se for preciso, eu entro no meio da guerra só pra te ajudar. Se apoia em meus ombros, não solta, nós vamos lutar. Mas em meio à batalha, um homem apareceu e deitou do meu lado. Agitou o meu corpo e notou que eu estava muito machucado. Abatido, sangrando com sede, com fome, com medo. E ele segurou minha mão, ficou bem do meu lado o tempo inteiro. E a cada suspiro que eu dava, ele vinha e falava: não é pra dormir. Me deu um pouco de água, um pedaço de pão pra poder prosseguir. Me disse com tanta firmeza: ninguém vai morrer, ninguém vai desistir. E ele olhou nos meus olhos com tanto amor, me disse assim: é que eu não desisto de você, meu filho. E se for preciso, eu entro no meio da guerra só pra te lembrar que eu nunca desisto de você, meu filho. E se for preciso, eu entro no meio da guerra só pra te ajudar. Se apoia em meus ombros, não solta, nós vamos lutar. Se apoie em meus ombros, não solta, nós vamos lutar. Sem amigos, sem seus filhos e sem os seus bens, eu quero te
adorando que eu entro nessa prova. Que eu entro em cena e mudo toda a sua história. Eu chego e trago vida ao sonho que morreu e realizo pra mim agora. Então me adora, me adora, me adora, me adora, me adora, me adora, me adora. Pra receber tem que adorar. Pra minha mão se movimentar em seu favor. Show.